Um site que é um compilado de documentações de diversas APIs disponíveis para se buscar de maneira ultra fácil. Um editor WYSIWYG diferente, que permite uma saída de dados de uma maneira que vai te surpreender. E uma maneira muito fácil, talvez a mais indicada de todas, para se trabalhar com tamanhos de fonte e um web design responsivo. Tudo isso agora no DPW Expo 10. Essa edição tá f***. Essa edição tá do c***. DevDocs combina a documentação de múltiplas APIs de uma maneira muito organizada e facilmente procurável. De cara, já podemos ver aqui algumas preferências, como habilitar o modo Dark, colocar layout fixo, automaticamente mostrar e esconder a sidebar, enfim, uma série de opções que você pode conferir. Voltando, também os atalhos de teclado vão ajudar bastante na movimentação entre essas documentações. Por curiosidade, temos aqui várias opções nas opções, aqui essas três bolinhas, que você pode consultar ali depois. Voltando aos atalhos, você pode vir aqui e confirmar alguns deles, inclusive atalhos para as linguagens, para as APIs que você quer consultar. Então, abrindo um nó de CSS, por exemplo, temos aqui uma categorização. Abrindo cores, vamos à propriedade Color. Ele puxa a documentação mais condizente com aquilo, no caso foi a da MDN, mas dependendo do caso será outra. Abrindo animações e transitions, vamos pegar outra, e assim por diante, você vai navegando como quer. Existem dezenas, talvez uma centena de opções para você escolher. Quando quiser consultar alguma API, alguma documentação, basta habilitar e automaticamente ela estará disponível de forma organizada para uma consulta rápida e poderosa. Por exemplo, @import ele já identifica que é possível encontrar isso em CSS nativo e o CSS que acabou de ser habilitado. Essa é uma busca fuzzy, quer dizer, somente com alguns caracteres é possível encontrar o que se quer dentro dessa miríade de documentações. Aqui mais um exemplo do que é possível procurar, mas já deu para perceber que DevDocs é com certeza um favorito indispensável para a busca e a consulta de documentações variadas no dia a dia do desenvolvimento. Editor.js é a próxima geração de editores WYSIWYG e você vai entender o porquê. Ele é open source e gratuito, então pode ser usado à vontade. De cara, há um link para a documentação, mas vamos mostrar aqui um pouquinho do que ele é capaz. Ele é um pouco diferente. Aqui, no elemento, temos opções, ao clicar nas três bolinhas, relativas àquele elemento em si. Por exemplo, em um título, é possível alternar a sua posição ou trocar H1, H2, H3. Em parágrafo, somente alternar a posição. Listas, ordenada e não ordenada. E assim por diante. Algo muito interessante são suas opções inline. Ao selecionar um trecho, abrem-se opções de estilização conforme seja possível para aquele trecho. E agora vem a imensa diferença dele para outros editores. Todo o resultado é colocado em uma saída JSON. Tudo o que se edita aqui fica organizado em nós, organizado em uma estrutura JSON completa. Então, por exemplo, voltemos e vamos alterar aqui um pouquinho desse título principal. Conferindo lá embaixo, aí está a mudança. Foi marcado que ele recebeu um highlight. Se decidirmos tirar isso daqui e trocar esse título de um H1 para um H3, por exemplo, consultando novamente, aí está. Ele agora é um header level 3. E aí temos parágrafos, listas e o que mais esse editor WYSIWYG oferece. Muito do que ele faz é através de plugins. Então, aqui já existem alguns, por exemplo, o de imagem, que oferece a possibilidade de se trabalhar e opções para se trabalhar com imagens. Temos listas, temos código, enfim, ele já apresenta bastante opções. Consultando a sua documentação, ela é bem completa,
Se você ainda não conseguiu vislumbrar a utilidade dessa saída em JSON, esses primeiros tópicos vão esclarecer isso para você, e aqui você consegue consultar e aprender direitinho como se usa. Então, veja com carinho o Editor.js, que ele com certeza é um excelente asset, é uma excelente referência que você pode e deve usar nos seus projetos. Tá gostando do vídeo? Então clica no gostei para dar aquela força e também se inscreva e ative a sineta para saber quando saírem novos vídeos. O RFS provê tamanhos de fontes responsivos de maneira automatizada. É isso mesmo. Nada mais de se preocupar com aquele monte de media queries, com aquele monte de calcs que você tem que fazer. Essa biblioteca vai te oferecer tudo isso automaticamente. E de que maneira? Calculando automaticamente a propriedade font size, baseado na dimensão da viewport do browser. Então, é um mix entre calc, é um mix que ele faz em tamanho de fonte, e o espaço disponível na viewport. É assim mesmo que deve ser. Aqui está a documentação para consulta, mas vamos já a um exemplo. Tem aqui um GIF, né, do que ele é capaz de fazer. Daqui a pouco a gente vai ver um exemplo real. Então aqui é possível instalar em diversas maneiras, NPM, Yarn, Bower. Ele está disponível em uma variedade de sabores como CSS, Push, CSS, Less, Estilos. Aqui um exemplo de como é a saída dele. Como dito, um calc, levando em consideração Rain e VW, e de que maneira você importa ele no Webpack. Esse gráfico mostra a essência do que é o RFS. Por exemplo, 40 pixels a partir de 1200 de largura se mantém constante, mas antes disso, em 768, ele terá um tamanho de 34 pixels e 360, 27 pixels. Lembrando que isso é somente uma referência, ele não põe o tamanho em pixels. Continuando, você pode ver que é possível modificar todas as variáveis e base de cálculos que ele faz, afinal de contas, é uma biblioteca inserida em CSS, em Less, enfim, que dá para você alterar isso com facilidade. E aqui, finalmente, vamos ao demo ao vivo. Perceba, vamos redimensionar. Fixe no título, veja como ele suavemente vai trocando seu tamanho, mas que ele vai se adequando ao mais apropriado conforme o tamanho da viewport. Usar o RFS certamente vai te poupar muito trabalho ao trabalhar com font sizes em um web design responsivo. É altamente recomendado e você deve começar a usar imediatamente. E com isso, finalizamos as indicações de hoje. Nos vemos no próximo DPW Expo.